invertem a ordem. Invertem na partida. Partem com o menino que estão por ordem do campeonato nacional. Mas depois, no próprio rally, são traduzidos. Ainda falta muito. Sim, abordas um ator, não interessa. Vai começar tudo. Já tive, não acredito.
estão usando essa bom. Ah, bom, tá. Já foram. Está gordinho? Está gordinho, mas está. Está fora a caixa toda, não é? Ó, mas está. Ei, é tanta barriga! Está mais barato, não também não. Estar aí. Thank you.
Olha, lá vem o filho. Tá pegando fogo!